gente, entrei aqui em um server. Entrei aqui em um server, né? Oi. What the fuck? Mas o que é aquilo? O que seria aquilo? Peraí. Mano, agora eu não jogo mais com a conta 1, nem com a conta 3, nem a conta 4. Só tô jogando com a conta 5 e 6 agora. Tá. Que é isso? Ah, que bom. Tá, peraí. Entrou um cara 100%. 100% russo. E ok, né? Mas isso não é nada. Não é nada. Mano, só tem construção estranha nesse mapa. Meu Deus, a Rondônia entrou. Tá. Tá chovendo aqui. Tem uma cabaninha. Tem um tapete. Tem esse quadro. Não sei. Oxi. Esse mapa já tá todo bugado também, né? Tá? Ah, não, velho. O que é aquilo dali, velho? Eita, não era um russo, não, velho. Era um português mesmo. Temos isso daqui. O miojo. Essa árvore aqui. E carros de ouro. Tam, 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 tam. Olha os carros de ouro. Meus carros de. Não vamos entrar. Só porque me matou não vai ter amiguinhos. Perdi meu carro de ouro. Você é bom no basquete, viu? Desse carro. Tá me tirando? Ó, peraí, vou colocar um presente. Que.